Mas eu conheci o Lula quando ele morava numa casa de 40 metros quadrados, não é? Hoje, o Lula é uma das grandes fortunas do país, ele e os seus filhos. Quem é que está atrás disso? Quem que está querendo que isso venha à tona? Eu acho que a questão da atuação das pessoas no mundo político, no mundo em geral, é preciso se ver o que que essas pessoas fizeram para ter o que têm. O que que o Lula fez para ser o miliardário que ele é hoje? E foi presidente da República. O mandato não dá para isso. Não tenho maneira outra de falar, a não ser de que o Lula se corrompeu e corrompe a sociedade brasileira hoje, através da sua atuação como.